Charmão! E aí? Saiu da garrafa, finalmente, enfim, tava mofando dentro daquela garrafa. E aí? Tá fazendo... Tá no Tinder, Charmão? Uai. O cara tá no Tinder, que é isso aí, mano? Mas que tem, isso? Bicho safado. Oxe, você tá achando que só você que tá doente também? Fio. Isso aí, mano. Só homem no bagulho, mano. Ué? Você tá aí faz quantos dias já que ele tá aí? Mais de sei lá quantos meses, não falou pra mim que é gay. Mas ué, gay como assim? Isso é tudo homem, Charles. Você não tá vendo que tem barba, não? Ô, Charmes, é homem, cara. Tudo barbudo, sou aí, ó. Barbudo de touca, aí. Você não é gay? De que maneira, Charmes? Fala, cara. Fala. Que macho, cara. Isso aqui é doente fêmea, sou. Você tá de tiração com o trem? Olha aqui. Ué, tá, Charmão, mas olha aí, ó. Tudo com barba. Como é que se faz pra saber se o doente é macho ou se é fêmea? Ué, mas tá na cara, sou. É só você cheirar, ó. Que cheirinho bom de doente fêmea. Ah, esse bagulho aqui, velho. É essa? Duende fêmea. Não senti cheiro de nada, não. Tenta aí pra você ver. Deixa eu ver esse aqui. Cheiro de fêmea. Cheiro de nada, mano. Bagulho normal. Os caras são muito virgão. Os caras não conseguem sentir cheiro de duende, só. Ah, duende fêmea ainda? Eu não acredito. Vocês já transam. Vida. Tô começando a duvidar, só. Para, caralho. Que é isso, mano? Não. Tipo, não é porque a gente não sente cheiro de doente fêmea aqui, a gente é, tipo, que é virgão, tá ligado? Sei lá. Não, mas nem reclama que é pior. Bando de virgão. Pô, mas chamar de cabaço é foda, né, mano? Tipo assim, a gente nem fez nada pro cara, cara. Tipo, de graça, gratuito. Aí aqui, ó. Com licença, posso continuar mexendo no meu Tinder aqui, que eu preciso moiar meu trenzinho ainda hoje. E se nós amanhã esse novo trenzinho também? Caralho, acho que é uma boa, na real, né? Tipo, E se nós amanhã esse trenzinho? Nossa. E se nós baixasse esse Tinder aí, na real? Tipo, vamos baixar Tinder também, tomar uma vontade. Desculpa, vou falar uma coisa pra vocês. Tinder de humano só tem velho tarado. Vocês não vão conseguir arrumar é nada naquele lugar lá, não, sua. Charmes. E o que a gente, em geral, faz pra molhar o nosso trenzinho? Eu tenho uma ideinha pra vocês dois. Vem cá. Please, officer, give me a break here. Please, officer, give me a break here. Give me something to eat. Eu sou a Dudinha, boca de caçapa. E eu sou a Esté, boca de pelo. É, Stephanie, quer dizer, né? Não vou falar meu apelido pra vocês ainda. Por todos os testículos que iremos colocar nas bochechas. Igual esquilo guardando comida pro inverno. Me ajuda, por favor. Nossa, vai... Agora a gente vai criar um perfil no Tinder, no WhatsApp, com as fotos sensuais que a gente tirou. Sensuais? Bateu uma p*** assim mesmo hoje à noite? Vamos fazer isso? Vamos, acho que vale a pena separar umas fotos ali. Será que vai bugar nossa cabeça, bater p*** assim mesmo? A gente vai estar batendo e perguntando. Será se sou eu ou se é este? Mas se você já tá batendo p*** pra você mesmo...
si já é sexo com si mesmo. Então já era. É. É. Não é. Já até concordo, mas dá pra fechar o olho e imaginar conversa. Que não é, tá ligado? Você mesmo. É. Ou deixar a mão dormente, que os caras falam. É. Mas a gente tem que dar uma dose pro nosso santo. Sanctum. Ah, uma dose pro nosso sanctum. Dose do sanctum. Vamos servir o sanctum. Dose do sanctum. Vamos servir o sanctum. Dose do sanctum. Vamos servir o sanctum. O nosso santo tá dormindo. O santo tá tirando um relógio. Camisinha. Transou. Camisinha na porta de casa, o santo transou. O santo reproduziu, né? Fala. Na real, a gente não sabe muito sobre como é que funciona o duende, né? Ah, ele não reproduziria de camisinha, né, o bobo? Tira a mão disso aí, cara. É no bagulho, tá ligado? Do santo. Ô, Charmão, acorda, fi. Transou, né? Puta, sou. O que é isso? Vambora. Vamos pro santo? Vambora. O santo? Vambora, fi. Vamos? Faz cara feia, não. Você é bom, hein, Su? Faz cara feia, não. Feizinho bom? Quer bater no cara, cara aí. Cara. E como é que tá o trampo lá? De advogada. Advogada do diabo, né? A juíza do tribunal chama Catarina. Todo dia que eu vou lá, eu falo, Catarina. Solta o preso, delegado. Delegado, deixa eu pegar o preso. Já ficou com cadeirante? O que foto a gente colocaria de primeira aqui no nosso Tinder? Mas nós duas, né? Nós duas mesmo. Só tem três a gente junto. Essa aqui que tá meio safada, essa que tá bem safada. Essa também tá. E essa que tá um pouco menos safada. Tipo assim, será que o velho que vai dar match com a gente vai querer a gente safada ou fofa, hein? Eu acho que ninguém dá match no Tinder pra fazer amizade. Amizade não, mas você pode querer ficar com alguém fofamente, tá ligado? E não safadamente. Mas no homenagem? Oh, eu te amo. Então ele segura as duas. Oh, eu amo você. Eu te amo. Tá, essa é a primeira foto? Você acha que meu queixo tá de mulher até, né? Essa foto tá bem feminina, mano, ó, sinceramente mesmo. Tá, é, acho que tá bom, né? É. Duda e Sté ou Sté e Duda? Qual que chama mais atenção? Acho que Sté chama mais atenção, de primeira. Com H no final? Ah, vagabundo. Qual que é a nossa data de nascimento? A gente tem... 24. 24, falei primeiro. É que quantos anos que é bom ter, será, tá ligado? Quantos mano, anos acho que é bom ter 18, blau. Vamos ver, ó. Nós é um veião, né? Ai, tô fudido, cara. Ô, vô, você tá bem? Ah, quero comer uma novinha. Que isso, vô? Que isso, vô? Olha a vó ali. Uma novinha. Você cansou da vó? Ela veio me satisfaz faz uns 10 anos já. Vamos criar um Tinder pro senhor? E eu vou achar uma novinha lá? Você quer que idade pra cima? Cara, saudade de uma novinha de 18. Que isso, vô? Isso é paia! A novinha de 18 ano passado tava na escola. Mas a novinha de 18 satisfaz eu. Quem não nasceu uma pessoa que tem 18 anos? 18 anos, 2004? Mentira. É 2004. 2004, 18 anos? 2004, 18 anos. Gênero! Gênero mais. É óbvio, né? Os caras têm que clicar no mais. Androgyne, andrógeno, bigênero, female to male, nether. Nether do Minecraft. Eu sou o nether do e Minecraft. Outro? Tem um outro do nada. Outro pode ser qualquer coisa do mundo. Qualquer coisa. Tijolo. Mesmo. Tijolão. True spirit. Espírito duplo. Ah, a gente tem um espírito duplo. Aí, ó. Espírito duplo. Stephanie, você é meu espírito duplo. Vagabundo. Um espírito duplo, então. É. Vai chamar a atenção dos nossos assanhados. Tá uma sozinha minha agora. Camisa do Timão, os caras vão falar, Timão! Manto do Timão! Você vai dar match com a MC Ariel e eu boto fé. Agora uma só sua. Bem. Mano, essa aqui eu achei bonitinha. É. Tá querendo me pegar, parceiro? Sai fora, ô caralho. Caralho, quer me pegar, parceiro? Eu sou espada, tiozão. Sou espírito duplo, caralho. Ih, o chupa-cabra. Quer olhar aqui? Come que... Daria o chupão no peito do chupa-cabra? Só se ele não tiver pelo na hora. Mas ele tá no meio da floresta protegendo ela faz uns anos já, né? Ah, mas desenvolve um gilete, né? Desenvolve gilete? A natureza é cheia de poluição. Uma hora ele vai achar uns giletes num saco de lixo. Ah! Essa aqui é bem safada agora. Putiã. Nossa. Mas tem que mostrar as tatuagens, mostrar que é safada. Nossa, ela é bem safada. Mas tem que mostrar o sutiã também, mano. Mano, esse sutiã de rendinha é o melhor que tem, né? E aí, taradinho. Ué, se for comparar esses dois aqui. Ah. Vou comparar mesmo assim, nenhum. Tá bom, então. Agora a última foto. O cara, mano, os caras nem vai ver essa última foto, sendo bem sincero. Você acha? Mas vai ficar tá no tesão louco, tipo, passando as fotos e batendo punheta, tá ligado? Aquela punheta de velho. Aquela punheta demorada. Com três dedos. Três? Ah, pior que eu já vi um velho batendo punheta com o cu cagado ainda. Ah. E essa aqui? Ah, essa aí também não, dá, tem, mas tem que ter, tem que essa ter. Essa parte aqui, ó, tá ligado? Tá falando que eu sou calva? Não, tá meio escuro. Tá falando que eu sou calva? Não, perdão, tá meio escuro. Escuro? Não é questão de racismo ou de algo do gênero. Tá meio escuro aqui comparado ao seu rosto por causa da maquiagem. Aqui então? Isso.
Tá bom, então me chamou de calva. Mas... Mostrar meu gênero no perfil? Sim. True spirit. Mostrar todos, né? Interesses. Nossa. Peraí, a gente gosta do quê? A gente é bem tarado. Vamos dar uns bagulho aqui. O que um velho gosta? Pode falar, nossa, não é possível que eu não vou casar com essa nova. Mano, batalha de poesia. Batalha de poesia? Tipo uma batalha de rima, só que de poesia. Vamos fazer assim, ó. Eu escolho um, você escolhe um, eu escolho um, você escolhe um. Escolhi meu primeiro, escolhe seu segundo. Óbvio que a gente gosta de skincare, né, amiga? Ah, é óbvio. Eu vou colocar aqui também um gospel. Gospel? Então não é mais tarada. Ah, ué, como não? Isso aí, mas cantando coral. Bonito. Sitting in a position with you. Baby. Saxofonista, você acha que vai ficar zoado? O bagulho também é Roblox e cerveja artesanal. Roblox tem? Uhum. Vamos tirar um pra botar Roblox. Só de tanta coisa que tem. Realidade virtual, a figurizão ali, ó. Ah, filma ele, já ficou até com o pau marcado. Pesca. Pesca, mano. Óbvio que tem que ter pesca, mano. E a gente tira o BTS aí pra pescar. Tá, beleza. Foda-se o BTS, porra. Foda. Bota um fute. Um fute? Um velho não gosta de futebol mais não, pode dar só punheta, pesca. Cadê o futebol? Tem sangue aí? Porco assado. Põe porco assado, sei lá, mas faz o velho fritar um. Como é que o hobby de alguém é porco assado? Bom, você come quando porco assado, geralmente? Porco é um mesmo, leitoa, mirim. Não tem dia pra comer leitoa mirim. Então eu tô vivendo errado. É, melhor isso aí, ô conservador. Orientação sexual. Questionando é uma delas. Queer. Queer. E o bissexual também. Toma, já era. Indolamos cinco, matamos cinco coelhos com três cajadadas só. Que latrocínio. Patrocínio de coelho. Vamos pra casa do nosso santo. Do santo. A gente pode ir na sua casa. Pai, perdoa. Eles não sabem o que fazem. Pode vir, meus filhos. Duda. Você quer uma cannabis sativa? Cannabis sativa? Isso. Sim. Sai fora. Sai fora, caralho! Sai fora, mona, tá doida! Você me chamou de mona? Não conversa mais comigo. Quer uma cannabis sativa? Duende não fuma essas coisas, não. Eita, perigo! Nós tem as coisas nossas. Eita, porra! Opa! Nós fuma o nosso. A erva nossa. Que caralho, imaginava essa agressividade toda. Pois é, tem que sair fora, caralho! Vem aqui agora, vem. Oh! Hã? Shhh! Hã? Oh! Ou o quê? Ó, esse cabra aqui, ó, Igor, 41 anos. Peraí, cabra? Ué, falei errado o pronome dele? Sim, você não conhece o cara, né? Desrespeito, o Igor. O cabre. Ah, bom. Uma metamorfose ambulante, professor de filosofia e sociologia. Pai, avô e bem resolvido. 1,87, monogâmico. Caralho, o cara deixou tudo aqui. Monogâmico de duas? Ele colocou um emoji de urso. Quer dizer que ele é ursão? Ele é um urso na cama. Ele é pai e vô, mano. E bem resolvido. Olha, ah, ursinho. Chamou, ele é tão peludo. Nossa, urso peludo. Ah, parece uma doente fêmea. Parece uma doença venérea. Olha. Perfeito. Mano, um cara que anda de joelheira. É viado. Olha o linguajar. Que anda de joelheira, cotoveleira e punheira. Ele não transa no pelo com a gente nem fudendo. Não mesmo. Nossa. Olha aí, o Thiago. 41, iPhone 12, 13. Já chamou a atenção das novinhas. Mudou de skin. Opa. Completamente o cara. Caralho. Olha, é, ele é tipo um personagem. Ah, ele quer agradar todos os gostos. Porque era ele, nerdola. Mano, eu tenho um tio que ele é tatuador iniciante. E ele, pra treinar tatuagem, ele desenterra corpo no cemitério. Parece cara de filme, tá ligado? Parece tão Leonardo DiCaprio. Não. O cara é calvo. Por que ele achou que isso era um bom ângulo pra tirar uma foto? Já deve conhecer, tipo, gente que gosta de sovaco, tá ligado? Será que ele tem fetiche em sovaco? Só pode ser, mano. Que porra de foto é essa? Ele gosta que goze no sovaco dele? Dá pra perguntar isso pra ele, hein? Não. Tem que dar like nele só pra perguntar. Quer ver o nosso suvaquinho? Ô, Thiago! Piscianta raiz. Curto estar entre amigos, viajar, ir no cinema. Na verdade, não ando fazendo nada. Curto essas coisas, mas eu nem faço, não. Eu gosto de surf, skate, praia, avião. Nunca fui na praia, nunca surfei, nunca andei de helicóptero. Só vi em vídeo. Desastrado. Não consigo passar em um lugar sem derrubar ou esbarrar em algo. Nossa, ele é tipo... Todo errado. Pô, ele tá se fazendo de coitado? Eu acho que ele quer que a gente fale... De belezinha ele. Peraí, aqui, ó. Se você busca qualquer coisa envolvendo dinheiro, pule para o próximo. Quem tem filho com pelo no cu é cebola. Quê? É, dá mais que vários aí mesmo. Aí.
duas novinhas tão taradas, cara. Vou dar match com elas. Olha aí, deu match. Advogado. Tão safado. 1,70. 1,70 da minha altura. Uhum. E ele tá num shapezinho ali, ó. Esse cara vai matar nós, Pedro. Nossa, esse cara vai matar nós, Pedro. Faz isso, faz. Será que agora ele tá vendo e falando, será que isso aqui é novinha mesmo? Esbarramos no tal do capitalismo. Tá, aqui os caras que deram like em nós. É. Tamanho da... Bota uma dessa na minha precha. Acho que por que tem essas minas no quarto dele colado na Ele parede? É do Capoca? Ele é coreaninho, esse cara? Esse cara aí não é meu irmão, não? Não, tá, filho de uma putaria feia, pelo visto. Careca? Careca só gosta de putaria mesmo, é foda. Vamos começar a conversar com nossos homens? Vamos, Ivan. Oi. Ivan, você é tão gostoso, né? Ah, eu que comecei. Oi, gatinho. Ué, como assim? Não tinha mandado pra aquele outro? Oi. Oi de novo, vamos até ele falar alguma coisa. Aí, ó, já mandou aqui, ó, tudo bem com vocês? Mas peraí, vamos tentar ir um de cada vez. É, porque ele vai demorar, ele deve estar no Tinder, no pornô, ele deve estar em vários bagulhos. Tá se colocando no lugar do cara, hein? Pensei sobre um cara que é tarado, ó. Olha lá, ó, olha lá, olha lá. Tudo bem de onde? Estou bem. Sou do mundo. Somos, fala somos. Ah, verdade. E você? Já vou escrever errado aqui, pode? Pode, mete bronca. Tô aqui do metrô. Ei, como assim do metrô? Você mora no metrô? Uma cara de vômito já. Pode ou não? Óbvio. Manda outro carinha com o coraçãozinho e fala assim, mandei errado. Mandei errado, Kaká. E não especifica qual. Ou eu tô com nojo, ou eu tô com tesão. Que no fim das contas tá bem perto uma coisa da outra. O nojo e o tesão andam lado a lado. Tem gente que se mira. Vamos ver esse Dante aí. Ó, vamos ver o perfil dele. Bi, sexy e uau. É? Me ganhou nessa cantada. GG, é que o cara é gordo, é isso? Acho grande e gostoso. Não mono. Ó. Bagulho é penetração. Procurando conexões de esquerda e caseiro. Gosto de séries, filmes, desenhos e animações. RPG, jogos de tabuleiros, videogame e jogos de carta. Aê! Caralho, como é que pode? Caralho. Nossa, gostei tanto do seu cosplay de Kratos. Manda pra ele, você é tão massa. Será que isso aqui é zoado? Vai expulsar o cara já, né? Perdemos uma à toa. Só pra ter 10 segundinhos de risada. Perdão, amigas malucas. Estamos chapadas. Caralho. Tava quase dormindo quando veio esse match bacana. Calma aí, cara. Calma aí, ele ficou com tesão em nós, cara. Ele ficou com tesão em nós. Você bota uma fé nisso? Gosta de duas? Aguenta duas. Já até arrumei. Se gostar de duas, óbvio que ele gosta. Ele é tarado, ele é o Kratos. É, ele é o Kratos. Pra ele, assim, em cima da gente tá duas bolinhas, sem gerar. Pra ele apertar a bolinha e usar. Você segue alguma religião? Apenas curiosidade. Pra que comer nós duas? Caralho, você vê até com a orelhinha, né? Uhum. Nem tinha trajado. Visto. Tem cabelinho cheiroso, hein, mano? O cabelo desse cara sempre tá cheiroso. Aia. Vamos comer esse cara hoje? Vamos. Eu vou trancar a porra na minha porta hoje. Sobre Esté e Duda. Vamos colocar. Nossa, somos tão doidas, adoramos viver a vida. Somos meio fora da caixa, Kaká. Uma caixa. Meio fora da caixa. Caixa com esse H, abre parênteses. Frame box. Você tem que ser sutil. Tem que ser assim, ó. Ó. Liberais. Ah, ó, liberais. Isso aqui já quer dizer drogas. Drogas no geral. Não, tem que colocar até aqui, ó. Seringa. Liberais. Procurando uma aventura nessa noite. Procurando uma aventura nessa noite louca. Calma aí, mano. Mas tá muito, tipo assim, tem que deixar mais a estética, ó. Se liga. Caralho! Você viu? Antes que perguntem, Bolsonaro 22. Não ligamos 17. Pra política. Amamos todos iguais. Hashtag 22. Hashtag 22. Ah, aí ele respondeu aqui. Não muito. Gosto do espiritismo, mas atualmente tenho me identificado mais com a Umbanda. Qual banda você tem se identificado? Porque ele falou que se identificou com Umbanda. Super Combo. Não entendeu. Poxa, sai da sacada. Né? Sim. Tem um lado. Sim. Ele passou só. Na verdade, chama eu. Homem, é muito fácil sequestrar e matar. Na moral. Peraí, tô gostando. Vou chamar ele no WhatsApp, então. Peraí, vamos ver o outro aqui. Você já deve saber dos meus pensamentos. O que quero mesmo agora é torná-los realidade. Achei tão fofo. Achei que tem que ser com dois i's. Achei tão fofo. Três pontos? É dois. Dois. Oh, ninguém faz isso aqui. Mas como é que é possível que ninguém tá mandando mensagem pra gente? Isso. Não é como se também não fosse gatinho. Caralho, nossa, ele tava tá esperando. Tá, eu não vou ser o primeiro a mandar mensagem de novo. Olá, tudo bem?
Bom demais, sou. Ai, que a gente chamou no ar. Oi. Okay, qual a figurinha que ele mandou? A figurinha não aparece. Clica na figurinha pra ver. Vamos ver a figurinha. Não sabe o que o cara quer expressar, mano. Trigonometria. Você é bobo? Não sabe conversar com mulher, não? Não, da cabeça do maluco. O que é ter? Tesão. Manda assim, parece que o Dante não é tão bobinho assim, né? Não manda os emojis tudo. O que que você manja? Você se faz, fala pra ele. Você se faz. Ah, ha, ha. Tá rindo mesmo? Eu aprendo rápido. Seu sorriso é lindo. Esse sorriso é falso. Aí, olha, ele nem tem foto sorrindo. Poxa, sou falso não. Pergunta qual que é a posição dele na pelada, pra ele achar que é uma pergunta de duplo sentido. Grava uma pelada. Grava uma gargalhada. Vou contar uma piada, mantenha uma piada ruim. Pera aí, vou contar uma piada. Já pega a piada, a pior piada possível. Piadas. Qual é a fórmula água da Benta? Mamão. Vou fazer uma piada e não faz sentido nenhum. Qual o nome do meu Deus? Peraí. Manda um amém. Ele tá achando que a piada já acabou. Meu Deus, tá. Nossa, que gostoso. Parecia o Robotnik. Tenho tesão nele, inclusive. Mandou a mesma risada. Ele mandou tipo... Mais empolgado. Bem robotinho. Que valor? Esse caso tô... é bem bacana. Porque tem tesão inclusive. Ah, e que filha da puta, deve estar batendo a punha agora, né? Você acha o Robotnik atraente? Agora ele vai falar, tomar no cu dessas novinhas, deixa eu abrir o Google aqui pra ver o que que é. Não, tem que ser tipo assim, essa aqui, ó, que tá... Prefiro o Sonic, ele manja. Põe Sonic versão humana aí no Google e manda pra ele, você acha isso atraente? O que que você achou desse remake no filme do Sonic? Não, tô brincando. Mas não acho o Robotnik atraente, que te achei parecido com ele. Grava uma fala dele. Se ele perguntar o que o Robotnik fala, ele se fodeu. Sinceramente mesmo. Agora não, precisa estar inspirado. O que precisa pra te inspirar? Você tá lá com duas. Você não aguenta duas, manda isso aí. Nem parece que aguenta duas. Acabando com a autoestima do cara. Não, ó, eu já tenho certeza do que vai deixar ele afim. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Do que você tá falando? Eu quero dar corda pra um bagulho desse, mano. Eles... Vamos aqui, ó. Vamos ver o que que tem de bom. Ah lá. Chama no Otis. Só conversa no Otis. No Otis. Olha o que ele falou aqui. Achei vocês interessantes. Curte o quê? Fazem Racionais MC. Eu vou bater o recorde mundial de dar bom. Caralho, que foda. Fala assim, nossa, Silva. Fala, nossa, Silva, tu mudou. Agora deixa ele responder pra você. Você responder como assim é perfeito. Olha isso, Silvio não tá pra nada mesmo, hein? Que isso, mano? Caralho. Mano, ó, ele colocou essas fotos pra transar. Cara, vamos falar a verdade, né? É, ó, o cara tem um cachorro. Cachorrinho, bonitinho. Ele surfa, né? Surfa não, né? Anda de caiaque. Quer dizer que tem barca, tem carro, quer dizer que... E anda de paraquedas. Fazia o seu que você fez na sexta-feira de... É a Esté. Ou a Duda. O Duda é passarinho. Isso aí prova que dá pra sequestrar um cara só cantando uma música no chão. Nossa, Silva, tu mudou? Ficou bonito do nada. Presa bem. Faz visita aí. Pra duas. Aguenta, cara. Ele curtiu, a visita aí. Sim. O cara com tesão até tenso. Adoro duas. Chama Ats. Chama Ats. Ó, vamos voltar pro outro. Olha lá. Sou tímido mesmo, mas não quer dizer que não aguento. Mostra o tamanho da sua mão. O Dandy já tá pensando, cara, tirou a foto dessa mão, essas horas. Que isso, tá de dia na casa dele? Caralho, bandeira do reggae. Gosta de maconha? Tirou a foto da mão. É foto da Katsuki? Katsuki. Você gosta de Naruto? Pergunta pra ele. Sim. Tá um virgem. Pede um fetiche pra ele. Qual o seu fetiche preferido? Como uma dose pro Sam? E quando ele responder, a gente bate. E bebe. Ó, sem fazer careta, hein? Aham, uh-huh, sim. Não pode fazer careta. Não. Sem fazer careta, vai ter que... Oh, não sei se tem fetiche. Pergunta se ele não transaria com a gente de vestido de tartaruga.
Você fala que sim, você fala, então, você tem fetiche bobo. Ah, mas já foi pro transaria, né? É, filho, poucas ideias. É fetiche? Vai fazer, vai ser o quê? Tô bem. Nossa. Manda só nossa. Nossa, muito, muito. Não viu, sei se vocês gostam disso, fala não. Sempre transam em dupla quando estamos juntas. É bobo. É bobo. Que é isso, mano? O Silva já tá ali, você. Vocês são de onde? Esse aqui é jovem, tem que ser assim, chamou WBP. Tem que se adaptar, hein, mano, mas é difícil. Ai, meu Deus do céu. Cara, burro. É um ser humano de verdade, né, fazendo isso. Olá, meninas, boa noite. Duda e Esther. Vocês falam de onde? Que lugar de São Paulo vocês são? Eita, valeu, mas que pressa. Garotão. Calma, garotão. Nem nos conhecemos. Aqui, né? A gente acabou de falar lá que ele queria sair logo. Nossa. Brincadeira. Olha lá, o cara vai sair, mano. Quero conversar mais amanhã. Amanhã o T já foi, né? Carinha triste. Essa carinha é nova, né? É. Que pena. Fala assim, toma uma brincadeirinha hoje. Websexo hoje? Mano, ele ficou com medo disso aqui, ó. Uma brincadeirinha hoje. Ô, não é possível que o cara é tão bom. Brincadeirinha com... Ah, a gente geme pra você e você goza. Quando dá pra vocês? Faria agora? Faria GF, pergunto pra ele. Manda áudio. Gemendo. Não, não tem já o gemendo. Áudio. Não, espera, espera. Áudio. Deixa eu responder isso aí pra ver. Queria falar Faria. Eu acho gritando. É que a gente tá aqui, tá ligado? A gente consegue mandar o um vídeo pra ele agora, mexendo no próprio peito, assim, ao vivo. Girl boobies. Tem que ser duas, two girls. Tem que ser interracial. As caras. Pode ser interessante, vocês vão mandar os vídeos? Sim, sim. Sim, sim. A gente tem uma brisa mais religiosa, sabe? Religiosa. Nossa senhora. O que o cabra aqui já quer? Faria agora? Só a foto do Saddam Hussein pra ele. O cara não é trouxa também, pô. Uai, caralho. Como assim? Casar, pra transar com nós duas. Mano, se mandar isso aqui, ele vai entender, né? Vai. Como é que a mina tinha uma foto dessa, né, mano? Essa mina não tá nem aí pra igreja, não, pelo visto. O cara mandou um áudio. Então, Dudinha, manda uns áudiozinhos também aí, que eu falo. O que, que você quer ouvir, gostosa? O cara tá entregue pra putaria. Mano, a gente tinha que ter umas fotos amadoras. Ô, esse cara aí tá entregue pro sexo, Pedro. Pode mandar uma foto do Muhammad Ali pra ele. Que delícia, ele achou que era você, falei. Não, não é possível, o cara não é burro. Não, é burro. Você faria muito? Então você tem fetiche, seu safado. Então, com E, caralho. Sabia com E. Que sabia com E? Com Sabéa. Agora sim! Agora ele vai falar putaria nesse áudio. Ah, pode ser, né? Peraí, eu quero ver se o cara tá falando. Caralho, já na primeira risada. Pode ser, né? Tem coisa que a gente nunca experimentou, né? Mas, como eu falei, né? Eu tô aberto aí a novas experiências. Esse cara tá querendo levar uma roupa. Pra mim, né? Se vocês curtem, eu acho que eu toparia participar. De qualquer forma. Tá, eu bacaria brava. Achei que tava falando de nós duas. Vocês vão ver pau aí, infelizmente. Curte bebê, já manda assim. Não, aí tá olhando, ó. Abriu a foto, mexeu no pau. Tem cabeado em cima. Mas eu acho que não aparece. Não, não aparece não. Ah. Acho que só quando, tipo, alguém... Encaminhada é foda. Aqui é onde um cara inteligente percebe. Pra mim aí, filho. Tá com o pau na mão já, filho. Vocês acabaram com o carro. Filho. Aí é foda. Você aguenta isso tudo? Então paga 10 seleções e manda vídeo. Você não vai conseguir nunca. Manda uma carinha, tipo assim, o emoji e entrega o cara, tá ligado? Só na encaminhada ali, ele já vai aqui, ó. Conexão. Opa, agora deu bom. Esse cara não parece tão bom, não, mano. Quebrou o clima do tesão dele. Ué, ficou Flintstones. Não, fala que é um fetiche, cara. Só pra ver suando. Tá zoando? Nossa, nada a ver. Não, peraí, ó, vou ficar assim, ó. Aí você faz algum barulho, alguma coisa. Os caras têm assim. Que delícia, hein? Deixa eu fazer o bem feito pra ele mesmo, tá ligado? Pra ele achar que é mulher. Deixa eu deixar o cara com tesão. Ele falou torce. Já mandou um wall.
Ele vai mandar de volta, gemendo. Pô, mas vocês estão sendo muito... Muito sexual. Não, tipo, vocês têm que pedir mais coisa, mano. É. Vocês mandaram foto, tipo assim, vocês têm direito. Nossa, que delícia, hein, gata. Caralho, meu. Que tesão. Nossa, eu ia adorar pegar vocês duas. Tá achando... Que de vocês bem gostoso, viu? Cara, tá achando um pouco... É, esse cara que isso? Esse cara já tá de pau duraço, velho. Mas... Esse cara tá entregue. O que a gente pedir pra ele, ele vai entregar. Fala assim, já começa a entrar no assunto de fetiche. Aí falar, eu tenho um muito estranho. Aí pronto. É, aí eu só pedi pra ele comer Nescau. Tem Nescau. Passa dele. Nossa, se eu ver um pau com Nescau, eu vou ficar cabuloso da cabeça. Nossa. Chupar Nescau. Não, a gente só gosta de ver a foto do pau. Fala pra ele assim, ó. Sim, sim, safado. Eu virei a sua mãe. Ah, ele tá desconfiando. É. Você consegue gravar um áudio aqui pra um vídeo pra gente agora? Consegue mesmo? Bem clima de putaria. Mas bem clima de penetração mesmo, tá ligado? Um áudio que como se tivesse se masturbando. É, a gente tá metendo um louco no cara no Tinder aqui, tá ligado? E aí o cara pelo jeito tá caindo, mas ele perguntou aqui agora: eu queria ouvir sua voz, bebê. E aí teria que mandar a voz do bebê pra ele. Do bebê? Consegue? Valeu. Como você gosta de ser chamado? Algo estranho da sua mente. Pode ser, cabra? Pode. Oi, meu cabra. Tudo bem com você? Ai, meu cabra. Nossa, não dá, mano. Fala assim, meu... Não, foda-se, foda-se. Os caras estão acreditando em qualquer coisa, pô. Já foi. Ai, ai, eu sou tão pouco. Conseguimos o que queria. Bicho safado. Cabra safado. Delicioso. Vocês conseguem imaginar que do outro lado da telinha tem um cara com o celular assim, batendo a punheta? Ah, agora sim eu ouvi a voz dele. Eu falo. Se você mandasse a voz de vocês, o cara ia chamar vocês de ela ainda. Sim, meu bebê, tá tudo bem comigo, sim. Melhor agora falando com você. Nossa, gravando o áudio aqui, ó. Quero vocês todos aqui comigo. É uma saradinha. Conquistar, taradinho. Ele tá batendo uma? Ele tá batendo uma, não é possível. Ai, caralho, já, mano? Por que... Não, o cara é assim mesmo. Silêncio? Porque eu não tô ouvindo o pé-pé-pé. Não, mas é tipo, deu um gemido. Isso é gemido mesmo. É, será que é flexão? É flexão ou punheta? Ele vai ficar... Acabei de gozar pra mina aqui. Eu não acredito. Era flexão dele. O cara tava deitado pra dormir. E ele levantou pra fazer duas. Mano, o que que o homem não faz pra uma buçada? Na suadinha. Tadinha com vocês. Será que se você vir aqui eu passo? Ah. E aonde? Fala assim que a gente não vai se não saber o tamanho da ferramenta. Oh. Como nós vamos trabalhar se não sabemos que... O patrão... Um pouco? Ah, tá suadinho um pouco? Tem Nescau. O cara, ele tá tipo assim, ele tá tirando, né? Como nós mesmos falamos. Como nós vamos? Fazer uma janta se não tem... Não tem o fogão a lenha. Não entendi essa foto muito bem. Manda embaixo quando eu tava loira com H. Esse cara já tá de pau mole. Aí é foda. Tem doce? Algo pra gente chupar. Ah, você tá sendo tipo assim, muitos dariam um golpe. Não! Olha o pau pequeno e feio, assim, esquisito. Esquisito. Com cara. Deus do comando. Tadinho do cara, velho, não merece isso aí. Deus do comando. Vocês vão vir aqui agora? Óbvio. É, como é que a gente sabe que ele é de confiança? Ah, pode crer, verdade, verdade, verdade. Pergunta pra ele, tipo assim, você mora com a sua avó? Você mora em quê? Prédio, casa, segurança pra gente, né? Não dá pra saber hoje em dia. É, tipo assim, a gente é a vítima do bagulho. É, vamos se portar como? E chupar com Nesco. O cara é poucas ideias. Fala assim, joga um pouquinho na cabeça e manda foto. Prédio. Tem portaria e tudo. É porque assim, aí ele já vai ver que ele que tá, tipo assim, tendo que se fazer pra nós, tá ligado? É. Mora sozinho? Sozinho? E o cabra respondendo, ó, ele vai ficar com ciúme, hein, mano? Tá lá no armário, o cara tá cogitando pegar o tudo nesse calme. Fala assim, pega lá antes que meu tesão passe. Eu tirar sem colocar na... Amigo. Tem mais duas. Mano, mais duas. Olha esse cara, tá ligado? A gente não topa homenagem, fica puto com ele. A gente não topa homenagem. Homenagem. Mas ó,
realmente o papo tá muito bom, mas eu realmente preciso dormir, porque amanhã eu vou acordar muito cedo. Depois, continuar o tesão que vocês falaram, a gente pode continuar conversando. Ele tá dando um boa noite, é isso? É, tá tipo assim, ele precisa dormir. Ele trabalha amanhã às 5h30. Fala assim, mas a gente quer ir agora. Conversando, tá bom? Depois que eu digo. Nossa. Outro dia. Desgraçado, bateu a punheta, gozou e foi dormir. Olha o que o Dantas mandou. Chamado de vídeo perdido. Vão entender ele. Nós três aqui. Você curte uma sonarinha? Ah, é? Legal. Eu não, vocês não mostraram quase nada. É. Manda uma foto pra ele encaminhada. De encaminhada? Isso me quebra, velho. Isso me quebra. Vamos tomar um uísque, fumar um narguilho, fumar um chá? Pergunta pra ele. Manda fora do Canadá aí, agora corrige, manda bandeira, velho. Manda bandeira. Vocês não querem nada, não, bebê. O cara tirou uma foto do Todd. Ele ligou de novo, vamos atender? Ele vai estar batendo punheta, eu tenho certeza. Boa noite, moça gostosa. Já fosse no pulmone. Tá vacina mais feia do mundo, mano. Cara. Ele viu um gnomo, ele viu tudo que dá pra ver. O que esse cara tá falando aí? Olha, em casa eu coloco no escalão do fogo. Tá bom. Deu checkmate, né? É. Bem safado pra sua idade, moço. Quantos anos esse cara tem? O Ronaldo dormiu. Caralho, esse cara mudou do nada. Nossa senhora. Trabalho pra mim, tô com fome o tempo todo. Comeria até você. Né? Manda aí, tá com fome em dobro? É, esse cara, ele sabe conversar, né, esse pá. É. Vai no WhatsApp de novo pra ver o que os caras estão falando. O cara já bloqueou e foi dormir. Puto da vida, Paulo Lore. Pra ser safado não importa a idade, não. Quantos anos vocês têm, bebê? É, mais 18 aí. O cara vai ficar com água na boca. Você tá com água na boca, bebê? Acho que você não gosta muito da fruta, manda pra ele. Você não parece, mas. O cara vai cogitar que é gay agora. Ô, louco! Você é o Deus no comando? É. Vai, começa a meter um papo de satanista. Vocês gostam de fetiche chato satanista. Ô, mano, é muito foda deixar um cara safado quando ele tem que trampar. Suas gostosas. Gostosas. Mas assim, parece que nem tanto, você tá indo dormir. Alguém tem que trabalhar, né, bebê? Ué. Não assim, tem problema não, a gente vai lá dar pra outro. Vamos achar outro. Muito... Pra hoje. Muito fraquinho pra gente. Ô, liga pra ele aí, cadê? Como é que liga pra esse cara aí? Deus no comando sempre. Deus no comando sempre. O Senhor é meu pastor e nada lhe faltará. Terça-feira. É dia de revoada. Vou chamar minha mãe para sair. Fala que é a primeira vez, velho. É, fala, a primeira vez nós duas juntas. Pô, aumenta mais essa idade aí, bota 70. Mano. Bota 70. O cara que tem filho já começa a bater. Fazendo o quê? Fazendo maldade. Trabalhando em você. Essas horas? Uai, agora ele já acerta o ponto, é que eu sou PM. Eu sou coveiro. Trabalhando o quê? Vocês são namorados ou amigas? Aqui, ó, é que a gente brinca, somos amigas. Mas ele acredita que é de mulher, então? Ele tem filha. Só achando que tinha que ser fofo no caso, só porque tinha uma filha na foto da WhatsApp. Já meteu esses curtos com três aí, ô mestre. O que tu tava perguntando aí pra gente? Que Xabi? Fala pra ele, somos True Spirit. Somos True Spirit. Não leu? É, pra ele ver que a gente que é, uai. Ele mandou um adivinha, fala assim, não gosto de joguinhos. Sou bem humorado, gosto de dar risada, churras, um truco, cara igual nós, tá ligado? Também adoro uma boa música, claro, uma boa e inteligente conversa. Inteligente conversa dele. Sou apaixonado demais por mulher, eu amo mulher demais. E agora eu vou cantar aquela música que ela é muito é vagabundo. Depende, se tiver me chupando bem gostoso, se tiver me chupando, tipo assim, caralho. Manda um caralho pra ele. Gosta de ser chupado? Ué, chupar o seu. O que você gosta de brincar? Chicote, comida. Ué. Mano, a gente tem que pedir pra ele pegar um frango congelado do. Comida? Como assim? A gente gosta de passar na nuca.
Mas se coloca no lugar do cara, tá lendo um bagulho da hora. É porque, assim, o cara já tá lendo um vale bagulho inesperado aqui, né? Aguenta duas? Já pergunta. Não tira a flexão. Não, é a flexão ou é qualquer coisa absurda? Não, mano, dá pra começar. Você é forte? A Dudinha gosta de fortes. Só isso. A Dudinha gosta fortes. Você já falou que é forte, agora ele vai perguntando. Farei flexão. Legal. Pega uma flexão sem camisa pra gente ver. Isso aí é sensual. É. Faz uma flexão sem camisa pra gente ver. Com vocês? Pra gente. Filma pra gente. Quer ver o quê? Só parece simples. Mostra um ovo. Ele vai mostrar o ovo, eu vou mostrar o saco. Ah, faz o bagulho do joguinho, mano. Fala assim, vamos brincar do joguinho. Se você mandar a foto que eu pedi, você ganha uma foto nossa. Aí você fala, pede assim, ah, manda uma foto com feijão temperado aí. Fala assim, esse é nosso joguinho, RS. Aí, cadê? Fala, manda primeiro. Mas esse é o cara que vai acreditar com alguma coisa. Pega que eu mando aquelas fotos. Ah, não, sim, mas é... Manda que tá menos, mas não encaminhada. Encaminhada, grandão. Fala assim, tu acha, começando a achar que você é fake. Ah, o cara já tá até calmo. Oh. Nossa, olha. Esse cara faria qualquer coisa, esse acaba mais. Ele já tá com a unha suja. Cara, delícia, fala. E tem que sentir desejado. Não, é porque esse cara é muito burro, tá ligado? Às vezes você é capaz dele ver uma carinha dessa e pensar, nossa, tá com calor mesmo, tá ligado? Não, dá até medo, tipo assim, desse cara ser tão burro a ponto de não saber nem sexualizar o bagulho, tá ligado? Ela vai ter que mostrar o caminho do sexo pra ele. Nossa, ele tá ligando mesmo, velho. Peraí, peraí, não atende não. Não atende não. Calma, pra você sair de nada. Fala assim, manda uma foto da bunda. Ah! O cara vai mandar. Ele tá mandando chamar de vídeo, será que ele atende? Atende aí, Gnome. Oi. Esposão. Cadê esposão? Aham. Uhum. É foda, meu. O cara tá se pecando no pau. Eu não acredito. O cara na brincadeira mesmo. Vida feia, vai se fuder. Poxa vida, deu tudo errado, Sandrinha. Sandrinha não. Meu fogo. Esqueci o meu fogo. Stephanie. Meu fogo, Stephanie. Deu tudo errado pra gente. Não achamos nenhum cabra com tesão nessas horas. Só você entendeu o que é tesão na gente, em específico. Bom. Não, mas aí, bem-vindo ao Mania, que você tá... Bem-vindo ao tesão. Compensa até dar o cu depois disso, né? Porque, tipo, depois dessa fita vai ser foda mesmo.